copo da gata pra ficar maluca, louca e chapada de gin. Sou favelado da leste, ela parte da norte, sai de lá pra sentar pra mim. Fica de lado, mas... Lanchinho, meu lanchinho, vou comer, vou comer. Nah, yeah. I ain't never been with a baddie. With a baddie. She calm, so I add it to the tally. Madison, but I'm calling her Maddie. Yeah. Like, Nudge, try send me the addy. Yeah. What's the right, then I left at the alley. The alley. Like, Trey, you don't look too shabby. Jordy, think I'm from the valley. Yeah. Eu sou safada, madrinha, meu poder já é notório. Primeiro seu desejo gera a gente no cartório. Como assim? Baby, relaxa, encaixa na vibe. Som de jungle, tu fica à vontade. Roxo no corpo, melhores detalhes. Baby, no toco, no toco, no toco. Manda nesse mundo, corta minha unha. Minha meta não é ser melhor que vocês. Eu quero fazer coisas que ninguém fez. Teu hype de bosta não te torna rei. Pra sentar no trono tem que saber governar. Fica calmo, baby, que a Nive vai te ensinar. Dentro do meu nome você vai ter que... Porque quando eu tinha cabelo curto, eu só vivia fazendo Babyliss no cabelo. Um, era muito rápido. E dois, valorizava muito o cabelo. E aí, agora que ele tá grande, o que acontece? Eu continuo amando ficar de Babyliss no cabelo. Só que dá muita preguiça porque ele tá grande. E agora eu tô me estranhando porque tem, ó, que eu não faço Babyliss. Mas eu amo. Eu não virei a Rapunzel, meu cabelo não tá gigante. Mas pra quem tinha o cabelo aqui, isso aqui é grande, cara. Eu sinto que eu tô com o cabelo grande. Você pode ser pobre de maré descido, nananana, de dinheiro desprovido, proletariado, nananana, um cara nananana, nananana. Você pode ser o que quiser, você pode ser o brenanana. Jingle bells swing and who shall I be?